Aí, tá bom. Nossa, essa extremidade aqui tá muito pesada. Vamos ver. Ai, caralho, que susto. Vai tomar no cu. Dragão filho da puta, me deu um susto aqui. Tá aí agora. Lá, ah, que isso? Nossa, sem meu HP ali embaixo. Que isso? Ai, meu HP mesmo. Ai, tá muito pesado o sensibilidade. Deixa eu aumentar um pouco a sensibilidade, gente. Pera aí. Que foi isso? Sensibilidade da câmera. Acho que era só aqui. Agora tá bem melhor a sensibilidade. Ai, meu Deus. Tá aí agora, porra! Tá, eu tô perto de ti aí. É, que os deuses te guiem. Vamos lá. Nossa, amigo. Tchau. Ai, porra! Por que eu tô mais devagar? Ah, shift não corre. Porra! O bicho tá bem que... Ah, vou ter que arrumar aqui. De novo, a sensibilidade tá muito devagar. Eu não consigo nem ver o que eu tô fazendo. Jogabilidade, sensibilidade, aqui. Agora vai. Vai com tudo. Opa. Agora vai. Ah, tem que ir pra lá. Outro. Agora é uma mulher. Tá, e aí, o que eu posso fazer? Será que eu não... Não tem que pegar uma espada primeiro? Eu acho que tinha uma espada ali atrás, não tinha? Ai, caralho, o que tu quer fazer agora contra... Tá, entrei. E agora? Meu Deus do céu, o jogo mais confuso. Estamos na tela de loading. Coisa menos difícil. Já foi mais do que 10 minutos. Nossa, tá dando a música, mas não. Onde estou? Ah, eu não queria essa. Não, não foi um dragão. Sei lá, foi. Que? Não sei quem ia dizer, mas tudo. Tá, eu preciso de uma espada, isso sim. Você precisa de suas mãos livres. Suas mãos estão atadas. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these bones. At least we don't have a dragon to worry about. Ah, como é que eu pego uma espada se estou com as mãos atadas? Eu tava com as mãos atadas. Oh, agora posso saquear. Gostei do jeito de tu tá aqui. Ah, vamos pesquisar uns baús. Vamos furtar. Olha só, tem um elmo leve imperial. E um ouro. Vamos roubar. Como é que pega? Peguei já. Vestuário, vários. Pegar. Ah, é que pega tudo já. Tá, como é que sai agora?
Tab faça. Ah, Tab. Posso entrar em habilidades, magia e objetos. Nossa, é meio confuso aqui. Nome todos. Tá, como é que eu vou equipar isso aqui? E. Ah, tá tudo equipado. Nossa, é muito confuso ainda no início. Vamos pesquisar aqui. Ah, tá vazio. Não. É, tá vazio. Vazio. Calma, eu não tô olhando, velho. Olha o do quarto. Opa! Pega tudo que tem aí. O que tem aqui agora? Vestuário. Armadura. Botas. Isso aqui tô no... Como que é o disco? Ah, posso vender, eu acho. Não preciso de nada, mas também. Tá, espera aí, velho. Eu quero pegar dinheiro. Money, money, money. O que que é isso? Uma carta? Não, não tem nada. Não é carta. Para, porra! Ah, posso sentar. Nossa, meu rabinho! Eu tenho um rabo. Ah, também, né? Tu queria... Olha, eu sou um gato estranho e não tem rabo, não. Calma, velho. Eu quero ver... Não dá pra pegar essa vassoura? Dá pra pegar a vassoura. Vou roubar tudo. Hã? Calma, velho. Dá pra sair voando. Curti. Posso pegar a caneca. Ah, vou soquear a caneca agora. Tá, tudo bem. Vamos lá. Que horror. Ai, por que que Shift para de correr? O dragão está destruindo Fortaleza. Tá, eu tenho que fazer. Ai, caramba! Mapa mundial. Não fiquei o que é M. Ah, tá. Porra! Já tô morrendo aqui. Calma, gente. FPS caiu muito. Por que que eu tô sem... Véi, eu tô lutando sem espada, se você não notou. Por que eu tô sozinho aqui? Agora deu. Tá, ah, tá. Nossa, eu tô lançando o corpo do cara. Eu quero pegar. Ah. Tá. Como é que eu pego pra mim? Eu quero saber. Eu não quero usar. Ou não é pra eu usar? Véi. Véi. Tá, calma. Eu queria usar pra mim. Tá, tudo bem. Já que eu não posso usar. Será que eu não posso usar mesmo? Eu queria tanto mais espada. Tá, eu vou lutar só no mano a mano. Será que eu não tenho poder? Magia. Todos. Custo... Como é que o tipo chama? LRR. Vamos pegar assim. Eu não sei como é que se equipa isso aqui. Durante o jogo, pressiona aqui para abrir os favoritos. Nossa, muito novo essas coisas aí. Ah, eu tenho. Meu Deus. Tá, e aí? Ah, não, agora. Agora curti. Será que eu posso usar outra? Ah, agora eu tô entendendo. Tu pode usar as magias. Ah, cura, visão noturna. O que que eu faço com isso? Eu vou botar no F. Cura, vou botar no F também. Porra, vou botar tudo no F. Nem sei o que tá fazendo com isso. Cura. Ah. E agora? Ah, aqui eu me curo. Nossa, que horror. Porra! Tá, e se eu usar agora a visão noturna? O que que eu faço, velho? Que horror, eu não tô acostumado com isso.
Tá. What are you doing? We need to get out of Helgen now. Ah, desculpa. Joguei fogo nele. Tô aprendendo ainda. Ah! Ih, tô tornando até meu amigo. Opa, qual é meu amigo agora? Ah, tá. Desculpa. Ixi. Será que não tem como roubar algo aqui? Vasculhe os barris. Aqui dá pra vasculhar? Não pega fogo, muito bom. Ah, posso pegar caneca. Vou botar fogo nessa porra. Não. Ah, eu gostei, meu fogo quase infinito. Opa, rouba tudo. Tá. Tá, tá, eu já sei. Vamos lá. Barril. Não, não é barril. Ai, eu amei esse poderzinho, velho. Tá, e agora? Ah. Tá, eu peguei mesmo? Eu acho que eu peguei tudo mesmo. Ai, meu Deus, me perdi. Deixa eu tocar fogo de... Aí, errei ainda. Será que eu vou me curar? Nossa, eu não sei o que eu fiz, na real. Na verdade, isso aqui é de cura, né? Eu quero ter visão noturna, mas não precisa. Ah, tá, quem é quem aqui? Ah, tu não é do mal, não. Desculpa. Oh, cavalo. Ah, posso pegar a mochila. Rouba tudo. Ah, eu não vou ler. O livro do Draconato, não sei quem. Ih. Ah, jura. Tá, vou roubar igual. Aqui eu venho. Tu é cego? Tu não viu? Tem um dragão lá em cima. Lá em cima, né? Mas por que meu mouse não vai entrando lá pra cima? E se eu jogar um fogo pra cima? Não? Por que que não cai? Nossa, meu mouse é muito legado. Aí quando eu fico falando, vou ver se eu... Puta merda. Vê se eu posso... Ah, não vai... Tá, tudo bem. Eu queria... Tá, ah, tá como cura. Infacula. Aí eu vou pra lá, tô nem aí. Fiquei. Ah, eu posso abrir. Ih, como é que é? Use o mouse para girar o ícone, então A para girar trava. O ícone mais próximo está na posição correta e a trava girará mais antes do ícone quebrar. Só quando estiver na posição certa a trava... Ah, nossa, lá vem. Caralho. Ah, eu quebrei o bagulho. Puta merda que eu tô fazendo. Como é que faz isso? Eu não sei fazer isso. Não! Eu não sei abrir essa porra, deixa pra lá. Olha que já tá aberta. Não tem nada. Deixa eu botar fundo. Não é real isso. Tá, onde eu tenho que ir mesmo? Onde tu tá, ô imbecil? Ah, tá. Não tem nada pra pegar aqui. Curti. Meu poder. Ai! Eu posso me curar também. Acho que é isso. Tá, e aí? Tá, já sei disso. Tá, não tem uns bichando aqui pra... partir um fight. Quero testar meu poder em alguém. Opa, falei. Puta merda! Pega fogo, porra! Mágica baixa, você tem pouca magia. O que pode impedir que você use magia? Bem, uma poção. Tá, eu posso esperar. Vamos falar com ele no meio da briga. Onde ele tá? Porra, quem é aqui?
Tá, esse cara aqui é o ruim. Ah, esses dois caras são ruins. Nossa, acabou a magia já. Ah, mas eu ajudei mais do que vocês me ajudaram. É, vamos se fuder. Olha que riacho bonito. Riacho, sei lá o que é. Ué, isso aqui é sangue? Isso aqui é do mal. Vai. Porra! Ai, carai! Carai, para! Ai, meu Deus. Vou me esconder aqui. Não, não dá. Legal que eu boto fogo no meu parceiro também. Será que eu posso pegar a espada deles agora? Ah, diga que eu posso. Eu não posso. Não. Ah, tu clica duas vezes. Ah, por isso que eu sou muito burro, porra. Sou muito burro. Tá, vamos ver o que eu posso fazer aqui. Ó. Arco, mas eu não sei que minha classe usa. Posso pegar um escudo. Véi. Calma. Calma. Vamos ver o que eu tenho aqui. Objetos. Vestuário. Tá. Armas. Ah, eu tenho um arco, eu tenho uma espada de ferro. E também tenho flecha de ferro e um martelo. E eu quero um martelo. Tá, eu posso usar. Tá, e aí? Um arco longo, eu não uso arco. Chaves, portão. Nossa, portão. Nossa, quantos bagulho estranho. Ô, oh, porra! Cru, resistência baixa, você tem. Ah. Então. Como assim, resistência? Eu não entendi. Ai, que horror! Eu perco muita resistência assim. Tá, e se eu usar uma espada? Porra, velho, eu sou muito perdidão. Não dá nessas. Espada, tá, vou ficar com a espada mesmo, tô nem aí. Deve... É, bem melhor. Porra, mas já me canso, tudo bem. Tá, agora eu tenho que modificar meu poder das chamas. E aí? Como é que eu vou mudar? Como é que eu mudo, porra? Ah, tá. Left, agora sim. Agora eu. Tá. Ah, tá. Tá bem bem confuso isso aqui, muito bem. Let's see where this goes. Bom, meu FPS tá caindo bastante. Eu poderia parar de gravar e gravar de novo aqui rapidinho. O que eu faço? Pera aí um pouquinho, gente. Eu vou dar uma ajeitada aqui.